Os ovos são preciosos. Os espermatozoides não valem nada, né? É. Espermatozoides vêm aos milhões, ovos não. Se eu fosse mulher da raça humana, eu ia querer proteger os meus ovos preciosos o máximo possível. Eu ia querer colocá-los num buraco. E que esse buraco fosse bem difícil de chegar. A não ser que eu quisesse que você alcançasse. Pênis. Quantas espécies diferentes de pênis no reino animal? E todos morrendo de vontade de chegar o mais perto possível dos ovos. Eu iria ter um labirinto, um túnel, único e intricado. Único para cada espécie. Assim eu, uma sapa, não correria o risco, por exemplo, de transar com um urso. Um pênis para cada espécie. Cada espécie correspondente a uma vagina. Adaptação perfeita. Como a mão e a luva. Rabbit. Rabbit. Rabbit.